Madrugada com Deus, do Templo Espiritual Maria Santíssima, aproximando a espiritualidade de você. Bom dia! Salve! Salve Jesus, salve Maria Santíssima. Uma pergunta para você: como estão os teus planejamentos? Ou como está o planejamento de sua vida? Não deixe a vida te levar. Planeje. Seja o administrador. Nunca se deixe administrar. Cada ser humano é responsável por esta empresa chamada vida. Enxergue a sua vida como uma empresa. Para essa empresa funcionar, todos os setores precisam da sua atenção. Todos os setores. Se por acaso tem algum administrador aqui nos acompanhando, ele sabe que ele, para administrar uma empresa, ele precisa estar ciente das necessidades de cada uma das áreas e suprir as necessidades delas. Aí sim, toda a empresa cresce. Você tem o setor das emoções, você tem o setor da razão, você tem o setor operacional chamado corpo físico. São setores que você não pode abrir mão. O setor do relacionamento humano, o setor familiar, e tantos outros são os setores que formam quem é você. Então, uma administração boa é aquela que está ciente de todas as áreas e suprindo as necessidades de cada uma delas. Infelizmente, as pessoas, elas buscam ajuda para administrar a própria vida. Elas buscam ajuda. Deixa eu te explicar. Infelizmente, por quê? Porque ao buscar ajuda, ela simplesmente abdica da responsabilidade que ela tem. Buscar ajuda não é jogar responsabilidade no outro, na execução daquilo que nós somos responsáveis de fazer. Eu não posso, de maneira nenhuma, ir ao médico pedir ajuda do profissional para que ele me oriente como melhorar a minha saúde e ele dar as instruções e eu não aplicá-las e depois culpar o médico por não ter resolvido o meu problema. Eu não posso buscar um economista para me ajudar nas minhas finanças e não praticar aquilo que o economista me orientou e depois acusá-lo de que ele não é um bom profissional. Eu não posso pedir a Deus, ou na minha religião, não posso ir ao padre, pedir ajuda ao padre e não aplicar as instruções que o padre passa. O mesmo com o pastor, o mesmo com o líder religioso da sua crença, o mesmo com os espíritos. Eu não posso pedir ajuda de um espírito e ele me orientar no procedimento que eu tenho que ter e não praticar. A mudança só acontece com a alteração na minha postura. Tudo, não importa a ajuda externa que eu busque, só irá acontecer se eu internamente mudar. É uma responsabilidade administrar a vida. É uma grande responsabilidade que Deus confiou a nós. Deus confiou a responsabilidade dessa vida que você tem a quem? A você. Então, cabe a você realizar, não esperar de ninguém. Não espere dos outros o que eles não podem te dar. Faça você. Bom, vamos orar? Vamos. Começando essa terça-feira com essa explanação sobre responsabilidade e planejamento dos objetivos de nossa vida. Conscientes de que somos, de fato, o grande administrador. O que pedimos? Que tenhamos, Senhor, a paz, a sabedoria e a força. Queremos, Senhor, no dia de hoje, olhar o mundo com os olhos cheios de amor. Queremos alcançar, Senhor, a paciência, a compreensão e também a prudência. Queremos ver além das aparências os teus filhos, Senhor, como tu mesmo os vês, e assim não vês senão o bem que há em cada um deles. Ó Senhor,
Fecha os nossos ouvidos a toda calúnia. Guarda a nossa língua de toda maldade. E que somente de bênçãos se preencha a nossa alma. Que sejamos tão bons e tão alegres que todos aqueles que se aproximarem de nós sintam a Tua presença. Reveste-nos de Tua beleza, Senhor, para que no decorrer deste dia nós possamos Te revelar a todos. Que assim seja. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus. Uma prece é tão boa, não é? Eu sempre repito, quando o ser humano, seja ele quem for, descobrir esse poder que é a prece, ele renova a vida dele. Renova. Não fazer prece apenas nos momentos religiosos da vida. Não, fazer prece nos momentos em que você quer fazer o seu melhor. Pois fazer prece é recarregar as forças para dar o pulso, o impulso adiante. Sabe, quando você respira fundo e fala, agora eu vou. A prece é como você respirar essa energia da vida para dar esse impulso naquilo que você vai fazer. Então é preciso, sempre antes de executar uma tarefa, dar aquela respirada dessa energia chamada Deus por intermédio de uma prece e ó, vamos em frente. Vamos fazer melhor do que já fizemos. Passamos a palavra, então, ao mundo espiritual. Hoje quem nos fala é Sarita. Boas tardes a todos. Salve Jesus. Salve Maria Santíssima. Estamos terminando mais um ciclo de um ano. De um ano de batalhas, de lutas, de realizações. E o que vamos nos planejar para o próximo ano? Todos estão achando que está tudo muito difícil, muito complicado, que a cabeça já não funciona como funcionava antes. Então temos que começar a nos planejar. Planejar o nosso próximo ano, nosso próximo dia, nossa próxima semana. Fazer isto com muita calma, paciência, fazendo um balanço de tudo o que eu quero, de tudo o que eu pretendo realizar. Sonhar, sonhar é preciso. Sonho com uma viagem. Sonho em construir uma casa. Sonho em realizar um desejo de um trabalho. As mulheres, algumas de ser mãe. Isto tudo precisa ser planejado para que a gente possa, quando chegar o momento, estarmos preparados, estarmos cientes de que tudo o que planejamos nos foi dado. E o que nós desejamos que viemos buscar cá também é assim. Eu tenho que me preparar. Eu vim pedir ajuda, então vou me preparar para esta ajuda. Vou fazer os banhos, vou seguir as orientações, fazer minhas preces, o evangelho no lar. Vou cuidar dos meus pensamentos e dos meus sentimentos. Porque passamos várias orientações, várias sugestões. Mas se não mudar os pensamentos, o que eu quero se realizará? Porque tudo é sentimento e pensamento. Se eu vou ficar pensando, fui buscar ajuda, mas eu acho que não vai dar certo, nada está acontecendo. Isto irá acontecer? Irão receber? Pode até receber, senhores.
porém demore um pouquinho mais. Então eu tenho que pedir e fazer a minha parte, fazer as minhas preces, o meu evangelho no lar. Estamos nos aproximando de uma festa muito bonita, onde se comemoramos o aniversário de Jesus. E como estamos nos preparando para isso? É só uma festa? Ou é algo para nós pararmos, pensarmos que temos que fazer um balanço de toda a nossa vida? O que é o Natal? O que é o Natal para cada um de vocês? É aquele momento em que trocamos presentes? Ou aquele momento que temos que orar e agradecer? Isto tudo se faz, se começa a fazer agora. Um balanço de tudo. A festa, a troca de presentes é importante. Porque todos vocês estão acá, nesta encarnação, e faz parte. Porém, temos que lembrar que esta data é uma data muito especial, onde temos que comungar o amor um com os outros. Não só trocar o presente. O presente um dia vai acabar, vai se gastar. E o amor que eu dediquei aos meus familiares, aos meus amigos, é o momento de esquecermos o que passou. Esquecer as mágoas, as tristezas, para podermos nos renovar na força, no amor, assim como fez Cristo, que deu sua vida para todos que aqui na Terra passam, já passaram e cá estão. Ele nunca fez distinção de nada. Ele nunca pediu nada. Ele só queria que uns amassem os outros como ele amou a nós todos. Então é este sentimento que temos que ter nesta festa chamada Natal, que é o renascimento, que é o nascimento de Cristo. Então, vamos parar e olhar desta forma. Esquecer as mágoas, esquecer as tristezas, o perdão. Precisamos muito trabalhar o perdão. Não temos mais tempo para guardar esse sentimento tão doloroso dentro de nossos corações. O tempo passa muito rápido para eu ter a mágoa, a dor e a falta de perdão dentro de mim. Então é isto. Vamos parar, analisar o que essa dor, o que essa mágoa está me trazendo de bom. Estou evoluindo? Quantos passos eu dei a cada sentimento ruim que eu desejei para o meu irmão? Andei para frente ou para trás? Ele está andando com minha raiva, com minha mágoa. Independente, ele está andando. E eu, como estou? Porque a dor, a falta de perdão, a mágoa, ela não deixa ninguém caminhar. Somente o amor faz com que cada um de vocês caminhem, evoluam, encontre o que vocês mais querem na vida. Qual a minha missão? É o amor, a caridade. Portanto, cada um olhe para o irmão do lado e diga: foi um prazer estar a seu lado nesses minutos. Conheci uma nova persona, conheci um pouco mais, senti a energia que você emanou. É assim que temos que fazer em todos os dias, no trabalho, em casa, agradecer a cada minuto que nós temos, pois não temos muito mais.
Que Deus bendiga a todos. Graças. Obrigado, obrigado ao Espírito Sarita, entre tantos que nessa casa se manifestam, ou se manifesta, para nos ajudar. Obrigado, obrigado de coração. Perdão. Quanto conhecimento nós temos, não é? Quanto conhecimento. Mas nunca podemos deixar de fazer a nossa parte. Ação e reação é a lei que rege o universo. Precisamos sempre fazer a nossa parte. Fazer a nossa parte é agir. É agir em prol daquilo que queremos. O que queremos? Uma reação positiva para nós. Mas se não tiver uma ação na mesma frequência, não adianta esperar que essa positividade venha. Olha, o Cristo ele foi muito, muito claro nos seus ensinamentos. Ele foi e ele é, mas aquilo que ficou escrito nos evangelhos fica muito claro, né? A semeadura são as ações que tomamos todos os dias. A semeadura é livre. Aí ele diz, a colheita não. A colheita é obrigatória. São as reações destas ações que tomamos livremente. A colheita, ela é obrigatória, porque se eu agir negativamente, pode ter certeza que eu tenho que colher, eu vou colher aquilo que eu plantei. Acabou. Não tem outro jeito. Ah, mas eu estou sofrendo e isso, eu acredito em injustiça, eu acho que é injusto estar passando por isso, porque a mente não consegue lembrar do mal que fora cometido no passado. Olha, não precisamos ir longe, a gente tira pelos jovens que comem descontroladamente alimentos mais industrializados do que natural. Passa-se o tempo, começa a ter gastrite, começa a ter muitas espinhas no rosto, começa a surgir um monte de problemas físicos. Pergunte se ele vai lembrar o que ele fez com a sua alimentação, quer dizer, o que ele comia, o que ele fez com o corpo, não vai lembrar, mas a reação virá. E assim tudo, em tudo. Por isso, buscar o conhecimento das leis espirituais vai nos libertando dessa tolice de reclamação, de nos colocarmos como vítima da sociedade, vítima do mundo, vítima de Deus. Não, nós só somos vítimas das ações que tomamos, só. Você quer se colocar como vítima? Então você é vítima das ações que você tomou no passado, ponto. Não acuse ninguém pelo mal que se vive. Não acuse ninguém, porque isso te impede de buscar pela capacidade criativa que você tem a solução. Vamos à sala de concentração, o intercâmbio com a mediunidade, o quanto isso é importante, né? Tanto que eu pedi à equipe que fossem reprisados os quadros já trazidos para uma assimilação melhor de todos nós. Vamos lá. Sala de concentração. Intercâmbio mediúnico. Vamos elevar o pensamento a Deus. E pedimos a todos os presentes, os que estão nos acompanhando pelo mundo afora, que nos ajude na vibração desse trabalho que está acontecendo, onde nossa casa abre as portas para mostrar como os médiuns se concentram, do que é necessário. Todos podem ver que materialmente não tem nada de especial, mas vibracionalmente cria-se uma cortina magnética por onde os espíritos se aproximam para iniciar um processo de ajuste
onde eles impõem as mãos sobre os médiuns, para que os mesmos se tranquilizem e comecem a cuidar das boas vibrações, mediante o dia a dia de cada médium, todas as circunstâncias materiais às vezes atrapalham e às vezes é muito difícil para os médiuns tranquilizarem-se totalmente. Como os espíritos são amigos nossos, eles não ficam questionando e nem ficam perguntando por que isso, por que daquilo, sabendo das dificuldades, eles trazem boas energias para o ambiente, envolve cada um dos médiuns aqui presentes, para que eles consigam relaxar o suficiente, para que o espírito consiga, através do cérebro, através da glândula pineal, através da hipófise, do sistema nervoso central, transmitirem, né, seus conhecimentos dentro desse estado de transe, onde o médium vai agindo conforme os impulsos do cérebro, do espírito, atuando sobre a mente do médium presente. Os que estão envolvidos aqui, nesta reunião, dos médiuns que irão falar, dos médiuns que irão escrever, das mensagens que os orientadores trazem através de todas essas orientações escritas, é de uma análise completa que os espíritos fazem sobre cada um. Por isso os médiuns precisam estar no mesmo grau de vibração daqueles que seguram os suportes, os tachos com as flores, as ervas ou a água, para que esse grupo que está ali envolvido, vibracionalmente em condições iguais, preparam-se e durante todo o tempo vão recebendo informações, vão doando as suas vibrações, para que o espírito comunicante vá falando com cada um dos irmãos. Quando nós pedimos aos irmãos para que se desliguem de tudo, para que entrem nessa concentração, para que nada incomode os irmãos. Por isso que sempre quando você adentrar alguma reunião, se tem algum outro compromisso, é importante deixar avisado que não vai poder, que não é bom, né, sair enquanto você está aguardando o atendimento. É bom você ficar concentrado. Evite sair. Evite fazer outras coisas para evitar qualquer influência ruim em você. Acredite na prece. Acredite na ambiência que é criada. Acredite no socorro dos espíritos, porque é real. Não é algo psicológico como as pessoas pensam, que é suposições, ou que é apenas um efeito placebo, autossugestão. Nós sabemos que os espíritos, para ajudar esses trabalhadores, têm todo esse conhecimento para ajudar os médiuns nesse transe e trazer informações verdadeiras sobre as buscas de cada um.
É importante que cada um saiba que quando estão aguardando o atendimento, outros irmãos já estão analisando-os criteriosamente. Os que estão com problema com saúde, os que estão com problemas de obsessão, os que estão com problemas de alta magia, os que estão desiludidos, se sentindo desamparados. Tudo isso é anotado numa ficha com o nome de cada um. E essa ficha chega até os irmãos que irão atendê-los. O mundo espiritual funciona de um jeito muito simples. Muito simples. Procuremos cuidar da nossa fé, da nossa paciência. Procuremos fazer a nossa parte e cada um a faça por amor próprio, para se curar, abrir novos caminhos, apaziguar a família, ter mais ânimo, mais vontade. E ser mais feliz na vida. É o que os médiuns que se dedicam fazem. Eles renunciam parte do seu dia para poder estar aqui. Alguns renunciam o dia todo, renunciam a muitas coisas na vida, para poder dar assistência aos irmãos. Precisamos de boas vibrações, apenas isso. Que assim seja. Sala de concentração. Intercâmbio mediúnico. Quanto conhecimento, não é? Em pouco tempo, nosso amigo Gilberto Rissato nos faz pensar e nos esclarece sobre tantos assuntos, não é? O que é a glândula pineal? O que é? O que é a glândula pineal? É uma anteninha que fica no centro da cabeça, pequeno cristal. O Sérgio Felipe é um médico, espiritualista, que ele estudou muito essa glândula e descobriu que ela, todos nós temos, tá? Todos nós. Você tem também. Essa glândula, ela é uma receptora de todo um conhecimento extrafísico, como uma grande, uma pequena imensa antena, pequena e grandiosa antena. É impressionante. Bom, amanhã estaremos de volta, que tenha uma terça-feira de muita produtividade na sua vida. Não deixe de compartilhar esse programa, não deixe de participar, não deixe de dar o like, se for possível, inscreva-se. Se puder ajudar, eu agradeço de coração, ajudar financeiramente na sustentação de todo esse trabalho, agradeço de coração. Antecipadamente, já agradeço. Porque é importante o crescimento do trabalho para o benefício alcançar outras pessoas também. A proposta não é crescer para se tornar maior que aquele ou aquele outro, não. A proposta é crescer a possibilidade de alcançar mais pessoas se esclarecendo. Então você seja um propagador das mensagens dos Espíritos de Deus. Está convocado. Então faça parte, não fique à parte. Obrigado. Salve Jesus, salve Maria Santíssima. Madrugada com Deus. Do Templo Espiritual Maria Santíssima. Aproximando a espiritualidade de você.